esse cenário e quando devem se apresentar aqui ao Parlamento? Sim, a Comissão de Educação, da qual sou membro titular, aprovou nova convocação dos gestores da educação paraibana, dentro do que prega o regimento interno, que diz que é competência das comissões temáticas aprovarem tais requerimentos, e diante, né, do não atendimento nem da convocação obrigatória, nem do convite facultativo, por parte dos gestores da educação, porque mais uma semana se passou e nem sinal deles para o debate, que a Comissão de Educação insiste, nesse diálogo que nós entendemos como necessário e importante para o exame da educação. Procuraremos a mesa diretora da Assembleia para que novamente se espeça as convocações com data, que espero o mais breve possível.